pessoal, galera, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no Mundo dos Inscritos. Já tem inscrito ali trabalhando, hein? Bom, beleza. Nesse vídeo eu vou ensinar pra vocês como subir em lugares altos sem precisar de escada ou nenhuma dessas coisas aí. Por exemplo, imagina você que eu queira subir no castelo exatamente a partir daqui, ó. Né? Então a primeira coisa a se fazer é conseguir um balde. Aqui, subi no castelo, peguei um balde. Basta um, viu, galera? Não precisa mais do que um. Vou colocar aqui no meu inventário e agora eu vou atrás de água. Tô chegando aqui na minha estufa porque eu sei que tem água aqui. Vou pegar um pouco. Beleza. E agora eu vou no local onde eu quero fazer a ponte ou a subida, enfim. Vamos lá. Beleza, cheguei no local. Vamos supor que eu quero subir exatamente daqui. Vou apertar o R3 para não cair, né? E o que eu vou fazer? Eu vou deixar a água correr a partir daqui, galera. Olha só, ela vai até lá embaixo e ela não sai daqui. E o que a gente vai fazer agora? Vamos lá embaixo. Mas só pra gente ter uma visão de como é que ela vai, ela não sai do local. Estamos chegando aqui no local, galera, como vocês podem ver, sem utilizar nenhuma escada nem nada, eu vou subir até aquele local ali, ó. Vamos lá, é só entrar com X, segurando X, e aí, opa, eu saí. É porque a água empurra a gente pra fora. Olha aí. Tô dentro da cachoeira, galera. Subindo até o local que eu quero. De vez em quando a gente tem que dar uma saídazinha, que é pra poder respirar. E eu tô aqui em cima já. 100%. Beleza? Se eu cair de lá de cima pra cá, eu não morro porque eu caio na água. Bom, galera, esse foi mais um vídeo rápido de como fazer em Minecraft. Se você está curtindo, se inscreve no nosso canal, são vídeos novos todos os dias de Minecraft e de vários outros jogos. Muito obrigado a todos por terem assistido, galera. Valeu!